Oi, tudo jóia? Eu tenho a marca da promessa.
decidido estou, pois quem me prometeu é fiel pra cumprir. O meu Deus nunca falhará, eu sei que chegará a minha vez, minha sorte ele mudará diante dos meus olhos. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia, Jesus. De tempestades e tormentas, não temo mais ondas e ventos, o que pra mim é impossível. Pra Deus é só questão de tempo. O mar é grande, eu sou pequeno, mas Deus não vai me abandonar. Isso é história. Amém? Amém. Diz assim: bendizei ao Senhor,
agir de Deus é lindo na vida de quem é fiel. No começo tem provas amargas, mas no fim tem o sabor do mel. Eu nunca vi.